Ordo Tenebris Brasilis, ou isso quer dizer Ordo Tenebris, Ordo quer dizer rank, ou horda, ou uma organização, um senato, algo assim, Ordo Tenebris, tenebroso, escuro, mal. Então, a ordem ou a posição e a organização tenebrosa ou escura brasileira. Sobre o céu da cidade há um templo sem nome, onde sombras escreve o destino que o povo sangra. Esoterismo profundo de cidade ritual, no subsolo astral da nação adormecida, há uma ordem oculta que tece a ferida. Um conclave de sombras de rosto velado, selando pactos no silêncio dourado. Não são homens, são arquétipos encarnados, seres do ego coletivo, mas nas sombras moldadas. Coletivo quer dizer covardia. A violência é só o reflexo invertido de um sigilo antigo, tatuado no tecido. A gangue, apenas o fio da marionete. A paixão, só eco do arquétipo que repete. A raiz está acima, na câmara muda, onde o poder conversa com a penumbra crua. E a cidade, com olhos fechados, levanta o véu. Mas quem encara o abismo, encara também o céu. Há selos na lei, escritos em tinta fria, que amarram a justiça à letargia. Mas eu vejo o grimório escondido na mão, o ritual que mantém acesa a escuridão. Não é só crime, não é só fação, é um culto às sombras da corrupção. Mas o espírito do Brasil clama por ruptura, por quebrar o sigilo da força impura. No plano oculto, os arquitetos do nada moldam a miséria, dominam a estrada. Aí eu já sabia de tudo isso. São egrógoras vivas de séculos de erro, manifestam juízes sem pulso, sem ferro. São entidades de bruma que regem o caos, alimentadas por medo, silêncio e maus tratos. O arquétipo da omissão, vasto e antigo, é tão letal quanto qualquer inimigo. A cidade inteira vive sob encantamento, um feitiço social lento como cimento. E não é só o Brasil, vários outros países do mundo. Mas quem desperta vê, não é o morro que quer guerra, é o sistema que quer mantê-la. Há selos na lei escritos em tinta fria, que amarram a justiça à letargia. Mas eu vejo o grimório escondido na mão, o ritual que mantém acesa a escuridão. Não é só crime, não é só fação, é um culto às sombras da corrupção. Mas o espírito do Brasil clama por ruptura, por quebrar o sigilo da força impura. O vento sopra nomes proibidos, a água reflete pactos antigos, a terra guarda o segredo do sumo e o fogo revela o rosto oculto do mundo. Abre o selo, quebra o laço, derruba o templo sem espaço, que a luz que dorme nas favelas acende e rompa as sentinelas. Eu vi no astral a serpente da corrupção, comendo a própria cauda no centro da nação. E vi o Brasil como o sol preso em véu, mas sol não aceita viver longe do céu. Quando o povo desperta, o sigilo rui, o ritual das sombras finalmente se destrói. Nenhuma entidade sustenta seu poder quando o coletivo sai de renascer. O templo cai, o véu rasga, a luz retorna, o Brasil levanta. Outros pedem sussurro. Retornaremos Brasilis. Doricou cortes denso subterrâneo, sob o véu da cidade. Há um templo sem nome, Onde sombras escrevem o destino que o povo sangra. densidade profunda. No subsolo astral da nação adormecida. Há uma ordem oculta que tece a ferida. Um
conclave de sombras, de rosto velado, selando pactos no silêncio dourado. Não são homens, são arquétipos encarnados, seres do ego coletivo nas sombras moldados. A violência é só reflexo invertido de um sigilo antigo, tatuado no tecido. A gangue, apenas o fio da marionete. A facção só eco do arquétipo que repete. A raiz está acima na câmara muda, onde o poder conversa com a penumbra muda. E a cidade com olhos fechados levanta o véu, mas quem encara o abismo encara também o céu. Há selos na lei, escritos em tinta fria, que amarram a justiça à letargia. Mas eu vejo o grimório escondido na mão, o ritual que mantém acesa a escuridão. Não é só crime, não é só facção, é um culto às sombras da corrupção. Mas o espírito do Brasil clama por ruptura, por quebrar o sigilo da força impura. Por quebrar o sigilo da força impura. No plano oculto, os arquitetos do nada moldam a miséria, dominam a estrada. São egrégoras vivas de séculos de erro, manifestas em juízes, sem pulso, sem ferro. São entidades de bruma que regem o caos, alimentadas por medo, silêncio e maus tratos. O arquétipo da omissão, vasto e antigo, é tão letal quanto qualquer inimigo. A cidade inteira vive sob encantamento, um feitiço social lento como cimento. Mas quem desperta vê, não é o morro que quer guerra, é o sistema que quer mantê-lo. Há selos na lei, escritos em tinta fria, que amarram a justiça à letargia. Mas eu vejo o grimório escondido na mão, o ritual que mantém acesa a escuridão. Não é só crime, não é só facção, é um culto às sombras da corrupção. Mas o espírito do Brasil clama por ruptura, por quebrar o sigilo da força impura. Dos símbolos esotéricos. Dos símbolos esotéricos. O vento sopra nomes proibidos. O firmamento reflete papos antigos. A terra guarda o segredo do sumo, e o fogo revela o esboço do mundo. Abra o som, quebra maços pelo contemplo os espaços. Que a luz que dorme nas favelas acende e rompa as sentinelas. Eu vi no astral a serpente da corrupção, comendo a própria cauda no centro da nação. E vi o Brasil como um sol preso em véu, mas só não aceita viver longe do céu. Quando o povo desperta, o sigilo ruim, o ritual das sombras finalmente se destrói. Nenhuma entidade sustenta seu poder quando o coletivo decide renascer. Ordo, Tenebrista, Sinis. Esotérico, ocultista, denso, subterrâneo. Sob o véu da cidade há um templo sem nome, onde sombras escrevem o destino que o povo sangra. No subsolo astral da nação adormecida, uma ordem oculta que desce a ferida. Um conclave de sombras de rosto velado, selando pactos no silêncio dourado. Não são homens, são arquétipos encarnados, seres do ego coletivo nas sombras moldados. A violência é só reflexo invertido de um sigilo antigo, tatuado no tecido. A gangue, apenas o fio da marionete. A facção, só eco do arquétipo que repete. A raiz está acima na câmara muda, onde o poder conversa com a penumbra crua. E a cidade, com olhos fechados, levanta o véu. Mas quem encara o abismo encara também o céu. Há selos na lei, escritos em tinta fria, que amarram a justiça à letargia. Mas eu vejo o grimório escondido na mão, o ritual que mantém acesa a escuridão. Não é só crime, não é só facção, é o culto às sombras da corrupção. Mas o espírito do Brasil clama por ruptura, por quebrar o sigilo da força impura. No plano oculto, os arquitetos do nada moldam a miséria,
dominam a estrada. São egrégoras vivas de séculos de erro, manifestas em juízes sem pulso, sem ferro. Entidades de bruma que regem o caos, alimentadas por medo, silêncio e maus tratos. O arquétipo da omissão, vasto e antigo, é tão letal quanto qualquer inimigo. A cidade inteira vive sob encantamento, um feitiço social lento como cimento. Mas quem desperta vê, não é o morro que quer guerra, é o sistema que quer mantê-la. As células da lei, escritos em tinta fria, que amarram a justiça letargia. Mas eu vejo o grimório escondido na mão, o ritual que mantém acesa a escuridão. Não é só crime, não é só facção, é contra a sombra da corrupção. Mas o espírito do Brasil clama por ruptura, por quebrar o sigilo da força impura. O vento sopra nomes proibidos, a água reflete pactos antigos. A terra guarda o segredo do sumo e o fogo revela o rosto oculto do mundo. Abre o selo, quebra o laço, toma o tempo sem espaço. E os que dormem nas favelas acendem e rompa as sentinelas. Eu vi no astral a serpente da corrupção, comendo a própria cauda no centro da nação. E vi o Brasil como um só preso em véu, mas sol não aceita viver longe do céu. Quando o povo desperta, o sigilo rui, o ritual da sombra finalmente se destrói. Nenhuma entidade sustenta seu poder quando o coletivo decide renascer.